Olha as peles. Os outros ficam curiosos, mas não tem coragem, ó. Olha, amor, ela tá se envergando, ó. Ó. Meu Deus do céu. Isso é difícil o animal deixar fazer isso. Olha. Se ela deixar capriciar, velho, essa vaca vai morrer aqui. Olha, amor. Ó. Ai, meu Deus. Eu ganhei esse cara agora. Agora eu ganhei esse cara. Já pensou?